Boa tarde. Vou colocar a roupa que já está de molho aqui na máquina para lavar. O que eu faço aqui? Tô colocando roupas de cor misturado com roupa clara. Não tem importância, porque eu coloco sal. Então, o sal não evita a manchar a roupa, tá? Manchar a roupa branca. Não mancha, tá? Eu fiz o teste já. Já tinha deixado toda a roupa de molho. A roupa de todas as cores, escura também. Já tinha deixado a roupa de molho, porque facilita, né? Facilita para lavar. Agora, quando eu for colocar tô colocando na máquina, eu coloco, se eu quiser, um pouco de sabão. Se não, porque ele já tá de molho, um pouquinho, eu coloquei um pouquinho de cloro, muito pouco cloro e o sabão em pó, né? Espalhar bem a roupa, né? Que facilita a máquina para lavar. Essa água que a roupa tava de molho, eu não desperdiço, eu já coloco para lavar alguma coisa, tá? Eu vou pro chão, alguma coisa assim. Boa tarde, se eu não dei boa tarde para vocês. Desculpa se eu já dei mais de uma vez. Agora vamos para todas as roupas de cor, preta, vermelha. Só não pode esquecer de colocar o sal em cima, né? Porque o sal evita manchar a roupa. Quer dizer, manchar a roupa mais clara, né? Vermelha ou preta, manchar mais clara. Não é nem necessário colocar mais sabão, porque ele já ficou de molho a noite inteira, que eu coloquei ontem à tarde, ontem à noite, né? Estou fazendo isso no dia seguinte, colocando na máquina para lavar. Aí coloco, não é necessário colocar no molho longo, já coloco para lavar direto. Não coloco já na lavagem normal, não coloco nem no molho longo, nem no molho curto, né? Agora eu vou colocar aqui o sal de cozinha, sal fino. Espalho assim por cima. Pronto. Não vou colocar sabão, porque já estava de molho o sabão, né? Caso alguém queira me enviar alguma lembrancinha, alguma coisinha que vocês queiram me enviar, tem que entrar em contato com o meu e-mail que eu passo o endereço, tá? Não deu para fazer caixa postal ainda. Deixa eu ganhar quantidade boa de inscritos, ter as 4.000 visualizações. Aí vou ter dinheiro para fazer uma caixa postal. Olha como é que ficou aqui. Coloquei a roupa toda de molho, espalhada, né, aberta. Não coloquei sabão porque já estava de molho no sabão em pó com um pouquinho de cloro, muito pouco cloro.
E isso branco aqui, ó, foi sal que eu coloquei aqui em cima da roupa. Ó. Podia colocar o sal também aqui no lugar Podia colocar aqui o sabão, não vou colocar porque já estava de molho. E aqui colocar o sal. Sendo que eu gosto de fazer assim, porque desmancha mais rápido. Deixa o like, ativa o sininho. Deixe comentário, compartilhe. E obrigada por assistir o vídeo. Boa tarde.